fossem escritos. O gira, gira. Quem são vocês? De onde vieram? Entre o passado e o futuro. Porque acorda cedo, come antes da hora. Bom de comer. Farofa e xixi do galo da aurora. Lebara, laroie. Salva, gira, mavão, buquete. Exu. Deve ser um jovem e velho griô. Entrecruza caminhos, vidas, arruma e desarruma feridas. Acho que deve ser escritor. Exu é, por certo, um poeta. Vi uma vez no texto de colina onde havia muitas esquinas e em cada delas sua gargalhada estridente. Mas Izzy, Kunene, Mogani, Alicerote, sul-africanos sérios como a capa da noite e até na capa um galo, um padê. Coisas de palavras. Seu jeito desavergonhado de mostrar sem receios, o membro, haja vista que tesão nunca foi pecado ou coisa do capeta. Aliás, no presente caso, sensual e porreta. Eixo, movimento, é a eterna prova viva escondida no lusco-fusco do entardecer. De vermelho, branco e preto, face altiva, de toda tristeza e caretice, deu cabo justo pra você entender. Levara, Ujira, Nishira, mais uma vez, Laroie, e que nem existe diabo. É da sua natureza a fartura, a proliferação, os cromossomiais encontros, os brotos, os processos caules, os processos sementes, é você, os processos você troncos, os processos Almeida de Itabuna. São as suas mais finas dores, as consequências cachos, as consequências leite, as consequências folhas, as consequências...